Olá pessoal, aqui é a Jax Marciano na área, dessa vez com a resenha da Mulher Maravilha, Wonder Woman, Linda Carter, da coleção DC Multiverse Signature Collection, produzida pela Mattel. Vamos analisar os pontos positivos e negativos para auxiliar você no processo de escolha. Então, sem mais delongas, vamos ao nosso review. Pessoal, estamos de volta aí, analisando aí a cartela da Mulher Maravilha pela coleção DC Multiverse. Aí a figura da Linda Carter, né, pela coleção especial Signature Collection. E aqui em cima a gente tem o logotipo da personagem, Wonder Woman. Aqui o logotipo estilizado da década de 70. Aqui a figura com a mão intercambiável, a capa, a base e outros itens que nós vamos analisar. Aqui a foto da Linda Carter, o logotipo da coleção DC Multiverse, o logotipo da Mattel, aqui a descrição do Signature Collection. Nas laterais a mesma foto da Linda Carter que está na frente da cartela. E na parte traseira a gente tem aí as outras figuras da coleção, que seria o Batman Forever, né, do Val Kilmer. Aqui a figura do Flash do seriado da década de 90. E aqui a figura da Linda Carter. Aqui uma pequena apresentação que expressa aí a apresentação da Linda Carter, estrelando a personagem, né, na década de 70. Esse seriado, pessoal, passou entre 75 e 79 lá nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, como chegou um pouco mais tarde, teve reprise inclusive nos anos 80. Anos 90 eu não me recordo. Aqui ela está apresentando que ela usa os braceletes indestrutíveis, a tiara bumerangue, né? E na busca pela paz e contra a injustiça. Então a gente passa aí para a figura fora da cartela, da Diana Prince, Linda Carter. Bom pessoal, de volta aí com a figura fora da cartela, figura aí da Linda Carter, coleção DC Multiverse, a série Signature Collection, né, que saiu aí com a versão exclusiva, né. Bom, vamos lá, antes da gente analisar a figura, tem bastante coisa boa para falar sobre ela. Vamos começar pelos acessórios. Ela vem aqui com uma capa. Essa capa ela apareceu em alguns episódios aí da série, uma capa icônica. Tem várias fotos aí da Linda Carter portando ela. E o que veio na figura é uma espécie de um tecido bem barato, que funciona bem com a figura porque é um tecido leve, então não faz a figura ficar caindo. E tem aqui as cores, como a gente pode ver, da bandeira americana, né? Predominando aí o vermelho, o azul, o branco e as estrelas impressas aí nessa parte. Tem aqui os duas partes aqui para como se fosse uma espécie de cadarço, né, para você amarrar. E pelo que eu vi, fica bem legal com a figura. O outro acessório que a gente pode ver é essa placa de que tem aí a foto da Linda, né, com o logotipo estilizado dos anos 70.
igual que aparecia na série. Aqui embaixo a descrição da coleção DC Multiverse. Na parte de trás também DC Multiverse. É feito de papelão e você coloca na base, que é uma base bem produzida, porque ela tem aqui, ó, várias entradas para você colocar aí o pino, para poder colocar no pé, né, da figura. Então você tem várias disposições aqui, pode botar em várias poses. Aqui eu tenho uma conexão para você colocar aqui o braço que vem com a base. Aqui na frente, ó, a gente está vendo escrito Wonder Woman. E a gente pode conectar aqui essa espécie de braço, né, que dá para você colocar a figura de repente numa pose de salto, porque ela tem aqui na parte de trás da figura, eu tenho um buraco para poder conectar no braço que conecta na base. Então você consegue colocar nessa parte aqui, ela de repente numa pose de salto. Bom, além disso ele vem com, não são duas, nem três, nem quatro, são 8 pinos para você colocar aí na base e poder conectar aí no pé da figura, para você poder colocar ela nas poses. Além disso, ela tem aqui um par de mãos sobressalentes, que são mãos assim como se estivesse segurando alguma coisa. Então ela vem com as mãos fechadas, né, punho fechado, punho cerrado, e vem com esse par de mãos aqui para você poder trocar, intercambiável. Bom, vamos lá para a figura, que é o mais importante da nossa do nosso review. Eu sempre sonhei com uma figura dessa, tipo, era um sonho dos colecionadores, eu já tinha visto isso em vários fóruns, vários grupos. O pessoal queria uma figura estilizada aí com a face da Linda Carter, já que esse seriado foi icônico aí como eu já falei, foi apresentado em 75, 79 nos Estados Unidos, e pro Brasil chegou um pouco mais tarde, foi reprisado aí, inclusive na década de 80. A face a gente pode ver que tem uma tecnologia de repente de escaneamento computadorizado. Ela realmente lembra a face da Linda Carter, principalmente na questão aí do olho e da face, né, que lembra as características da Linda. E os detalhes aí do uniforme da Mulher Maravilha, que são compatíveis com a série, então é fiel à série, né, que seria aí a tiara dourada com a estrela pintada de vermelho, e o uniforme dela aí no emblema que tem aí no peito, ele é aquele pássaro, né, como se fosse uma espécie de águia no uniforme, né, na parte aí do busto dela, e na cor dourada também. Você verifica aqui na parte do calção dela que as estrelas são esculpidas e, além disso, pintadas. Então, te dá uma noção de profundidade bem, bem legal. Além do fato também do pássaro aí no busto dela também ser esculpido, então ele tem um impacto visual, um design melhor do que se fosse apenas pintado. A parte aí do cinto, né, que seria uma espécie a base do pássaro, né, que é o cinto dela, também na cor dourada. Eu tenho aí o laço da verdade, que infelizmente não é retrátil, né, você não pode tirar da figura, ele é preso, que tá aí no canto, na parte direita aí da figura.
e também na cor dourada. Você tem os braceletes dela, que são também na cor dourada, como toda essa parte do uniforme dela é diferenciada, né? Então eu tenho também aí a estrela em vermelho no bracelete, tá? E o restante do uniforme, ele é bem próximo ao da série, né? Que seria as botas vermelhas com o detalhe em branco, né? Do friso branco. Eu gostei bastante da pintura dessa figura. Eu, pelo menos, gostei aí da tonalidade do azul, ó, do calção dela. É meio metalizada essa tinta do calção. E o fato das estrelas em branco serem esculpidas também deu uma noção de profundidade. Aqui na tiara eu achei que está corretamente pintada. Não achei grande, excelente trabalho não, mas está dentro aí dos padrões que a gente espera. E eu diria até que está um nível acima do normal das figuras da DC Multiverse. Tem aqui a estrela em vermelho. O cabelo dela tem uma boa escultura, né? Na parte aí dos detalhes, né? E um pouco de azul sombreando aí. Por conta disso, eu daria aí uma nota 10 aí para a pintura. Escultura também eu daria aí uma nota 10. Achei muito bom. Vamos analisar então aí a questão da articulação. Essa figura aí, ela tem articulação aqui no pescoço, girando a cabeça. Não tem um movimento, não é produzida com a intenção de fazer um movimento muito grande, mas ele movimenta um pouco para baixo. Para cima é difícil por causa do cabelo. E aqui no ombro a gente um movimento estilo de Multiverse, né? Girando 360 graus, faz o movimento perpendicular ao corpo, movimento do Cristo. Tem articulação no bíceps, girando 360 graus. A articulação dos cotovelos, ela é especial, porque ela faz o ângulo de quase 90 graus, não chega a ser 90 graus, mas é uma articulação simples, porém ela também gira, então faz um movimento aí de 360 graus. Aqui nos pulsos ela tem um movimento muito parecido com os da Marvel Legends, que é girando 360 graus. Tem um movimento também de alavanca com o pulso. Ela tem uma articulação que é difícil de encontrar nas figuras femininas, que é a articulação aqui do abdômen. Você tem aí, que eles chamam de ab crunch, né? Ele movimenta bastante para frente, movimenta para trás também é suficiente. Tem articulação na cintura, girando 360 graus. A articulação aqui na altura dos quadris das pernas tem um excelente ângulo de movimento para os lados. E você tem um movimento excelente aí para frente também. Movimenta. Não vi movimento para trás. Tem aqui uma articulação giratório estilo corte aqui na coxa, girando 360 graus. E a articulação dos joelhos, ela é dupla, é um excelente ângulo de movimento aí, como a gente pode ver. Ela não tem articulação na bota, porém os tornozelos têm um excelente ângulo de movimento para baixo, para cima e um pouco de movimento estilo pivô, né? Ou aquele estilo que o pessoal gosta de chamar rocker articulation. Então é uma figura que eu considero muito bem articulada. Darei uma nota 10 aí para esse quesito de articulação. Vamos passar então aí para a medição da figura. Bom, pessoal, a gente vai passar aí para a medição, mas antes eu perceber aqui uma característica dessa figura que eu queria deixar
evidente que nessa articulação aqui do tornozelo, ela tem um movimento também, ó, ela gira, que é um movimento incomum. Então, além dessa articulação ser estilo pivô, ela tem esse movimento adicional. Bom, a medição dessa figura, ela fica com 17,5 cm, o que caracteriza aí cerca de 6,9 polegadas. Vamos passar então aí para a comparação de escala. Bom, pessoal, antes da gente passar aí para comparação de escala através das fotos, eu queria fazer a troca da mão intercambiável para verificar aí a dificuldade. Vamos tirar aqui a direita. É um pouco chatinho para tirar. Conectou com uma certa facilidade aí a mão sobre essa lente, essa mão aí que como se ela estivesse segurando alguma coisa. Então essa é a mão intercambiável que vem junto com a figura. Vamos passar então aí para a comparação de escala. Bom, pessoal, chegamos aí às considerações finais após aí a comparação de escala. Essa figura aí da Linda Carter, né? A versão da Linda Carter pela DC Multiverse Signature Collection. Eu daria uma nota 10 aí para a escultura. Daria aí uma nota 9 para a pintura. Não 10, como eu falei anteriormente, já que eu achei que em alguns pontos aqui poderia ser um pouquinho melhor. E nota 10 para articulação. Sendo assim, essa figura da Linda Carter eu darei uma nota 9,5 e com certeza vai ser um item essencial para todo fã da Amazona mais querida da DC Comics. E essa versão da Linda Carter veio aí preencher uma lacuna entre os fãs da série também. É isso aí, pessoal. Marciano partindo. Aguardo vocês no nosso próximo review. Não se esqueça de se inscrever no canal e dar o like no vídeo para dar aquela força. Um grande abraço. Curta o vídeo, inscreva-se no canal e acesse as outras redes sociais.